Olha só, mas que demais. Tem uma oferta pra você, meu rapaz. Não vai achar outra nunca mais. Acredite, é o Ero Maioral. O maior, falo sério, o melhor dessa cidade. Mas agora preciso de... generosidade. O dinheiro não é o que eu quero de verdade. Ouça a liberdade, chora. Veja os preços abaixar. O acordo vai acabar. Juros vai pagar. Pelo paraíso, Hyper bloqueado. Ganha um prêmio legal. Seja o maioral. Essa é a sua chance de ser o maioral. Me dê seus crumbas. Vai na moral, sua vida tá mal. Dor abismal, eu tenho que precisar. Essa é a sua chance de fazer um acordo. Chegue mais garoto, eu não mordo. Com espeto de espento, tu vai prevalecer. Estou te dando chance de vencer. Ouça a liberdade. Verdade. Chora, veja os preços abaixar. O acordo vai acabar. Juros vai pagar. Pelo paraíso, Hyper bloqueado. Ganha um prêmio legal, seja o maioral. Ainda tem dúvidas? Fique segurando! Não pode imaginar o que tem no meu armário. Por preços massas, pode concordar. Uma oferta tão baixa, todo mundo vai morrer. Se você não sabe pensar, é um palhaço querendo me matar. Vou te dar uma oferta de considerar. Pare, pare de me matar! Ouça a liberdade, chora. Veja os preços abaixar. O acordo vai acabar. Juros vai pagar. Pelo paraíso, Hyper bloqueado. Ganha um prêmio legal, seja o maioral. Essa é sua chance de ver um homem honesto. Só preciso dos números do seu cartão de crédito. Até lá você vai ver. Isso não é um plano que eu planejei fazer. Ofertas, cartinhas, tudo na sua mão. Eu sei o que é, tu não me engana não. Pegue a oferta, meu caro cliente. Banhe esse mundo, hein, Hyper bloqueado. Ouça liberdade. Chora, veja os preços abaixar. O acordo vai acabar. Juros vai pagar. Pelo paraíso, Hyper bloqueado. Ganha um prêmio legal, seja o maioral. Um acordo é um acordo. Prazer em fazer negócios com você, garoto. E não se esqueça de dar like e se inscrever para mais Hyperlink bloqueado. Ah! Well, well, well.